12 horas 50 minutos, estamos de volta com o Jornal da Cidade. Sexta-feira é dia de Cidade Cultural. Hoje nós vamos conhecer o talento do músico Sila Joab. Uma boa tarde para você, um ótimo final de semana e agora você fica com Cláudio Oliveira e o Sila Joab no Cidade Cultural. Hello, go, go, salve, salve, simpatia, está no ar mais um Cidade Cultural aqui na tela da TV Minas Brasil, a TV de Paracatu. Chegou dezembro, Natal, vem aí! E hoje eu converso com uma grande personalidade aqui da cidade. Apesar de ter pouca idade, esse menino faz muito sucesso aqui. Eu falo dele, Silas Joab. Silas, boa tarde, Boa obrigado por estar tarde, conosco. prazer, cara. Então, Silas, quando foi, né, seu primeiro contato com a música? Então, foi ali bem pequenininho com meu pai tocava sax já, e aí eu tive esse primeiro contato ali, e depois foi só já nas aulas de música, né, com a flauta. Aí já foi aos 6 anos ali, quando eu comecei, assim, efetivamente aprender música, aos 6 anos. Aí você sempre escutou música instrumental, pequeno? Qual o estilo musical, Silas? Sim, assim, lá em casa a gente aprendeu assim algo bem eclético mesmo, escutamos assim todo tipo de música e instrumental também. Meu pai gosta bastante, Kennedy ali, uma coisa assim. Muito bem. E por que você escolheu, né, um instrumento de sopro? Você toca mais alguns outros instrumentos? E quais, Silas? Então, acho que questão de instrumento de sopro foi assim a influência do meu pai com o sax, né? O sax ali já cativou ali no início, achava bem bonito. E toco sim, eu toco a flauta doce, né? Que foi meu primeiro instrumento. E o clarinete também eu toco, na orquestra da igreja eu toco clarinete. E é isso, cara. Silas, um mito aqui, agora eu quero que você desvenda ele pra gente. É verdade que tem que ter um fôlego de elefante para tocar um instrumento desse? Conta pra gente. Ah, cara, é questão de treino, bastante É treino. técnica não ter fôlego em si para tocar? Como Técnicas que é? também, a gente aprende algumas em relação a respirar com o diafragma aqui e ajuda a sustentar o sopro ali, mas além disso é só o treino. Muito bem. Qual vai ser a primeira música de hoje, Silas, aqui para os nossos telespectadores? Então, eu separei o caderno, né? O caderno estava assim nesse final de ano aí, final de ano letivo. Estava pensando em uma música, separei o caderno do Padre Fábio de Melo. Então vamos lá, gente. É Silas Joab no Cidade Cultural de hoje. Thank you.
bem, Silas Joab, no Cidade Cultural de hoje. Silas, o seu sax aí é diferente, né? O pessoal já imagina o sax aqui que tem uma voltinha. Por quê? Sim. Esse aí é o sax alto, né? Ele é um pouco mais famoso aí nesse formato. Esse aqui é o sax soprano reto. Aí ele tem... Alguém te falou assim, ah, pensei que você ia trazer um sax. Já, já demais, demais. Confunde com flauta, com clarinete, que tem mais esse formato. Demais. Muito bem. Silas, e como foi a passagem aí para ser referência aí nas cerimônias de casamento? Minha irmã mesmo quer casar, fala, ah, gente, tem que ter aquele sax na entrada do casamento. Como foi, Silas? Então, eu acredito que é todo um processo, né? Desde aquele primeiro casamento ali com nervosismo e tal, bem pequeno. Foi todo esse processo de observar as falhas, onde poderia melhorar. Isso que foi trazendo, assim, essa memória, essa melhora, né? E hoje ser a questão da referência aí nos casamentos, é feliz. E ainda dá um frio na barriga durante as apresentações? Como funciona com você, Silas? Tem uma preparação antes? Como é? Ah, com certeza, com certeza. Principalmente em questão de casamentos, né? Que a gente... Uma baita responsabilidade. A gente tenta manter essa relação de, apesar de ser mais um casamento, é a festa da vida da pessoa ali, né? Às vezes sonhou com isso a vida inteira, a gente tenta manter isso. Então acaba que vem essa responsabilidade, você fica nervoso ali. Mas eu tenho... Ao ponto de dar uma erradinha ou não? Como que é? Já aconteceu, já aconteceu. Aí vida que segue. É, a gente tenta manter, né, ali, pra não perder nas próximas músicas. Mas em relação a controlar, as pessoas que estão ali no palco, ali, no foco da atenção ali com você, ajuda muito, assim, respirar também, manter a calma e fazer aquilo que treinou. Que a gente às vezes prepara na hora H mesmo, né? Não, é, não isso sai. Acontece demais. Então tá, Silas, qual é a próxima música aí pra gente na sexta-feira no Cidade Cultural, aqui na TV Minas Brasil? Eu separei a música Photograph, do Ed Sheeran, que é bastante comum nas cerimônias de casamento. Eu vou fazer um pedacinho dela aqui. Então vamos lá, quem sabe alguém tá assistindo aí já entra no clima de casamento e chama o Silas lá pra tá lá. Silas Joab, essa música até que emociona, não é mesmo, gente? Silas, está estudando, você me disse que estava fazendo o Enem, pretende ir fazer faculdade de quê? Ainda não me decidi, não, em relação à faculdade. Nada voltado à música? É uma das possibilidades, mas ainda não me decidi o curso, não. Muitas opções, né? Muitas opções, olha para você ver, gente, como está a agenda, Silas, esse fim de ano aí? Ah, cara, tá bastante lotada, principalmente... Por causa do reagendamento dos casamentos, né? Que do período da quarentena. Agora livrou mais, né? O pessoal tá transferindo o que era das datas passadas para agora e tá bem movimentado. E como é conciliar os estudos com o digamos assim, trabalho esporádico que você faz aí? Teve um período que foi bastante tenso essa questão, mas aí depois eu descobri a questão da organização. A organização do tempo ali me ajudou bastante.
Aí hoje eu consigo conciliar as duas coisas ali sem perder em nada, agora é tranquilo. Então teve aí um planejamento, Silas. Sim. Planejamento deu tudo certo. Sim. Muito bem, planos futuros. Tem, quem sabe, lançar um disco, alguma coisa. Ah, é um sonho, cara. É um sonho, mas assim, eu pretendo focar assim, o presente, né, tá sempre melhorando, aproveitar as oportunidades que forem surgindo, né? E é isso, para estar oferecendo um melhor trabalho para aqueles que nos procuram. E esse é o meu plano para o futuro. Então, você pretende viver de música? Ah, é uma opção, né? Agora, nesse período de escolher o que quer seguir, é uma das opções que eu estou É tendo. o que você faz muito bem também, Sim, Silas. largar a música eu não pretendo. Ah, não pode. Música é vida, não é mesmo? Terapia Demais, ajuda ajuda muito. muito. Silas, muito obrigado por ter conosco aqui no É Cidade um Cultural. prazer, cara. Muito sucesso para você. E onde o Muito pessoal obrigado. pode encontrar Silas? Tem as minhas redes sociais, que é principalmente o Instagram, que a gente está sempre divulgando os casamentos que a gente faz, que é o Silas Underline Joab. Aí a gente está sempre ali postando algumas coisas e você pode seguir para ficar por dentro aí. Muito bem, pessoal. Este foi o Silas Joab. E o Jornal da Cidade de hoje vai ficando por aqui. Mais informações ao longo da nossa programação nos boletins Minas Brasil Notícias. Quer participar aqui como Silas Joab? Entre em contato conosco pelo Instagram, arroba Minas Brasil TV, Facebook e YouTube TV Minas Brasil Paracatu. Manda um WhatsApp para a gente, que é o DDD 38 99927 3031. Não fique de fora. Um ótimo fim de semana para todos e até mais. E vamos encerrar aqui ao som de Silas Joab.